Acho que é uma ótima compra para a loja, porque qualquer coisa com uma origem como essa vai ser um item popular no mercado de colecionadores. Vou fazer o cheque de 10 mil, tá? Você é engraçado. A gente ouviu o especialista, vale 50 mil. Então eu acho que posso pedir 40 mil. Eu dou 30. Posso estar comprando gato por lebre aqui. A gente tem essa arma incrível, mas nenhuma foi para leilão. Então... E que tal 35? Moro em Vegas e normalmente não faço isso, mas eu aceito.